São esperadas esta sexta-feira novas manifestações contra o regime sírio do presidente Bashar al-Assad. Fontes diplomáticas ocidentais disseram à France Presse que se espera um aumento de manifestantes, mas que nunca será massivo. Deraa, o berço da contestação, é também a cidade mais martirizada pela repressão policial e militar. Esperam-se aqui novas manifestações. Com as marcas da violência por todo o lado, as forças militares deslocaram-se agora para outras cidades como Homs, Rastan e Banias. O regime prevê que a contestação aumente nestas cidades. Também os arredores de Damasco estão fortemente patrulhados pelo exército. Desde o início da contestação, a 18 de março, morreram cerca de 560 civis e há ainda centenas de presos. A população de Deraa desfilou à luz de velas para homenagear a memória das vítimas.